Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou fazer um tour pelo meu cabelo e vou falar sobre as mudanças dele. Seguinte, gente, eu decidi trazer esse vídeo. Assim, primeiro, eu já fiz vários vídeos assim aqui no canal. Tiveram vários momentos da minha vida que eu fiz vídeos assim no canal falando sobre mudanças no meu cabelo. Mas dessa vez eu senti mais uma necessidade de gravar, porque, sério, dessa vez o meu cabelo mudou muito. Mudou muito mesmo. Toda vez eu falo, né, que mudou, mas é porque dessa vez realmente, assim, toda vez que eu posto um vídeo de cabelo, que eu posto alguma foto mostrando mais o cabelo, que eu posto algum vídeo lá no Instagram ou aqui no YouTube, tá tendo muito comentário assim. Então eu decidi trazer esse vídeo pra conversar com vocês sobre isso, pra falar o que eu fiz no meu cabelo, o que eu não fiz, pra tirar as dúvidas de vocês, pra conversar, né? Porque talvez algumas estão passando pela mesma situação que eu, ou já passaram, ou vão passar um dia. E o Antônio tá aqui conversando, vocês vão ouvir ele aí no fundo. Né, amor? É o meu amorzinho que vai gravar com a mamãe hoje. Tá aqui numa cadeirinha de balanço do meu lado. Mas enfim. E também porque eu sei que eu tô aqui na internet já há uma década. Literalmente, e tem pessoas que me acompanham lá do comecinho, de quando eu fiz meu Big Shop, de quando eu tinha cabelo bem curtinho, cabelo com mais volume, o cacho mais fechado, e algumas pessoas me acompanhavam talvez só naquela época, e aí começam a aparecer para essas pessoas alguns conteúdos recentes, e elas pensam, gente, o que aconteceu com o cabelo dessa menina, que era de um jeito, agora tá de outro. Eu vejo que tem algumas pessoas que se perguntam isso, né? Às vezes não me viam há muito tempo, e aí começam a ver e falam, gente, né, será que ela fez alguma coisa? O que aconteceu, né? Então, decidi trazer esse vídeo. Vamos lá, primeiro a gente vai conversar, depois eu mostro mais o meu cabelo pra vocês. Mas eu vou deixar linkado aqui na descrição todos os outros vídeos que eu já fiz falando das mudanças do meu cabelo. Então, em alguns momentos, essas mudanças do meu cabelo não eram nem tanto uma mudança de estrutura do fio, e sim uma mudança de finalização, né? Então, teve uma fase que eu fazia finalizações com bastante volume, finalizações mais leves, eu batia muito secador no meu cabelo, usava bastante pente garfo. Claro, o fato de usar o secador também deixava o meu cabelo com menos brilho e com uma textura um pouco diferente, né? Às vezes o cabelo quebrava mais, ficava um pouco mais ressecado, porque qualquer coisa quente que você vai pôr no seu cabelo, secador, chapinha, babyliss, né, modelador térmico, tudo isso dá uma mudada no cabelo. Então, o secador deixava o meu cabelo um pouco mais ressecado e com menos brilho. Ok, eu sabia disso, eu arcava com as consequências, eu ainda assim preferia usar o secador, porque eu gostava muito do secador para dar volume, para tirar o fator encolhimento e tudo mais. Então, eu tive muito essa fase, né, de usar bastante secador, de dar muito volume no meu cabelo. Também teve a fase um pouco antes dessa, com aquela fase bem assim que eu fiz meu Big Shop, com o cabelo bem curtinho. E naquela fase, o cabelo também ficava um pouco mais indefinido, porque eu tinha acabado de sair da transição capilar. Então, eu tava passando por uma fase de scab hair, o cabelo tava ainda se adaptando ao corte do Big Shop. Então, teve essa fase também. Aí, depois, como eu falei, teve essa outra fase que o meu cabelo começou a crescer um pouco mais, e aí eu usava ele com bastante volume e tudo mais. E com o passar do tempo, tiveram algumas fases também que eu usei ele mais definido. Eu fui passando por várias fases em relação à finalização, né? Finalização e produtos, né? Produtos mais leves, produtos mais densos, que davam mais definição, que davam mais volume. Usar mais secador, usar menos secador. Então eu passei por várias fases assim em que o cabelo ia mudando de acordo com a finalização que eu fazia. E muita gente achava que eu fazia alguma química, alguma coisa diferente no meu cabelo, quando muitas vezes era só uma finalização diferente. Sim, teve essa fase. Mas depois veio uma outra fase, que foi a gravidez do Bielzinho. Na gravidez do Biel, o meu cabelo cresceu bastante, né? Eu fui deixando o cabelo crescer. E depois que ele nasceu, quando ele tava pequenininho, foi quando eu fiz o corte Chanel de bico. Na gravidez do Biel, eu já senti que o meu cabelo começou a mudar. Eu não sabia ao certo se era da gravidez, se era porque o cabelo tava ficando comprido e tava dando mais peso, se era porque eu continuava usando muito secador e talvez o cabelo tava esticando. Mas era fato, eu percebia sim que o cabelo tava passando por umas mudanças, mas eu também tava muito numa fase de finalização com mais definição, né? O cabelo mais comprido, bastante definição, aí eu usava o secador nem tanto para dar volume, era mais só para desencolher mesmo. Ai, gente, fui trocar o Antônio, colocar ele para dormir, e aí se passou um tempo, eu me perdi um pouco de onde eu tava, o que eu ia falar, mas acho que eu tava falando do meu cabelo na gravidez do Biel, né? E aí depois eu fiz o corte, né? Chanel de bico, cortei o cabelo mais curto, Chanel de bico, long bob, com bico, enfim, fiz esse corte, e alguns meses depois eu fiquei grávida do
Antônio, que, como eu falei com vocês, acho que foi nessa gravidez que eu percebi mesmo que realmente meu cabelo mudou mais. E eu pude perceber isso muito concretamente dessa última vez que eu fui refazer o corte. E a Paula, que é a proprietária lá do Salão Dondoca, que é onde eu corto meu cabelo, né? E ela, que corta meu cabelo também, ela foi cortar e falou: Ana, eu tô vendo aqui claramente a diferença das texturas. Eu vou deixar aí pra vocês o vídeo em que ela mostra, que ela fala aí a diferença do cabelo. Essa textura aqui, ó, é de cabelo que nasceu. E aqui ainda é cabelo com textura antiga. O mesmo fio tem duas texturas. Ó, ele tá com a raiz ondulada e com a ponta cacheada. Até parece que fez um alisamento na raiz. Mas não é, é o cabelo natural. E aí ela falou assim: Ana, conforme você for cortando mais, você vai perceber cada vez mais essa diferença, porque é como se você estivesse passando por uma transição. E ela falou assim: olha, muito provavelmente isso é por causa da gravidez mesmo, porque a gente vai reparar aqui o tamanho do cabelo que tá diferente, meio que é como se fosse o tempo da gravidez mesmo, sabe? E aí que a gente vê muitas mulheres que passaram por isso, muitas mães que mudaram o cabelo no decorrer da gravidez ou no pós-parto. Enfim, isso é muito comum, né? Devido às alterações hormonais mesmo que o nosso corpo passa, e isso acaba interferindo no nosso cabelo. Tanto que uma pessoa que passou por isso é a minha mãe, né? A gente sempre vê fotos dela antes das gestações, né? Da minha irmã e minha. A gente vê que o cabelo dela era muito diferente. Então, isso aconteceu com ela, isso acontece com muitas mulheres, com muitas mães, então é super comum. Então, a gente chegou a essa conclusão. Eu até perguntei a Paula se essas mudanças no cabelo não se davam por eu usar o cabelo muito preso, fazer muito coque, fazer muito pintinho. E ela falou que quando é devido a puxar, né, demais o cabelo e tudo mais, geralmente o cabelo fica quebradiço e não é no cabelo inteiro, sabe? Geralmente é mais na parte da frente e o restante fica do mesmo jeito. Então o meu cabelo foi por inteiro, né? O cabelo inteiro mudou. Então ela falou que vê muito lá no salão pessoas que passaram por isso, né, do cabelo mudar por causa do excesso de coque, de penteado, de puxar demais. Ela falou: Ana, não parece que é o seu caso mesmo. Ela falou que provavelmente foi por causa da gravidez mesmo. Então vou fazer esse tour pelo meu cabelo e eu vou ver se eu consigo depois colocar umas cenas do meu cabelo sem creme também no momento, como que ele fica. Mas vamos lá. Hoje eu estou de day after. Eu até queria deixar pra gravar esse vídeo no dia que eu lavo, sabe? Tipo, depois que o cabelo seca, quando a finalização tá bem assim, intacta, pra vocês verem. Só que eu tive que gravar hoje, o cabelo tá de day after e tá um day after legal. Mas vocês vão ver que tem frizz e tal, em algumas partes tá mais farofado, porque, né, é um day after. E eu acho até interessante gravar esse vídeo no day after, porque eu mais fico de day after do que de cabelo finalizado recém-lavado, porque a gente não lava o cabelo todos os dias. Não sei se deu pra vocês entenderem. Enfim, então, essa aqui é a realidade mesmo do cabelo, né? Um cabelo de quem dormiu, acordou e vamos lá. Ó, eu até bloqueei aqui o iPhone pra ele não ficar alterando muito a luz. Mas, ó, ultimamente eu tenho gostado de usar o meu cabelo partido ao meio. E é interessante porque dá pra ver nitidamente o quanto a raiz do cabelo mudou. Olhem isso, estão vendo? Eu gosto de pegar, às vezes, algumas mechinhas isoladas, assim, ó, pra observar. Essa parte aqui do topo da minha cabeça, ó, do topo do cabelo, sempre foi um pouco mais diferente mesmo. Só que agora fica mais ainda, né? Olhem só a raiz aqui. Eu vou mudando os ângulos no decorrer do vídeo, conforme eu acho que vai ficar mais fácil vocês verem. Ó, olhem isso. E o meu cabelo continua com frizz. Ó, tem frizz. Isso aqui até dá pra revitalizar, ó. Essa mechinha aqui, pegar um produtinho e dar uma revitalizada. Mas vou deixar assim mesmo. Vocês verem que não é só vocês que tem. Ah, isso aqui, ó. Vocês estão vendo umas coisinhas brancas? Foi porque hoje de manhã eu passei um gel e ele não se deu bem com o creme que já tava no meu cabelo, né? Da finalização. E aí deu esse efeito em algumas mechas. Mas aí vocês vão me ignorar, né? Voltando agora pra câmera de frente. Estão vendo como a câmera frontal muitas vezes engana, né? Parece que o cabelo não tem frizz e tal. Mas vocês viram lá que tem, né? Aqui agora deu pra ver também as mechinhas com mais frizz. Ó, eu vou abrir pra mostrar aqui por dentro. Aqui, gente, o gel que eu apliquei não deu muito certo. Ó, atrás, o cabelo está assim. Tô usando o espelho aqui pra conseguir ver o que que tá gravando. Essa parte da nuca, gente, mudou demais da conta. Olha isso. Essa parte aqui, ó, do meu cabelo, ó, inclusive isso aqui é uma parte que eu poderia revitalizar. Mas eu até nem quis revitalizar, porque senão o cabelo ia estar molhado, e o cabelo molhado não dá pra vocês verem direito a textura, né? Então, deixei do jeitinho que eu acordei, só apliquei um óleo mesmo. Mas olhem só, essa parte aqui tem umas mechas que ficam muito abertas, ó. Aqui na frente já tem uns cachinhos mais fechados. São menorzinhos. Ah, que eu ia falar que essas mechas aqui, ó,
perto da minha orelha, a vida inteira elas foram mais esticadas. Sempre. Tipo, mesmo quando meu cabelo não tinha mudado tanto e tal, eu sempre tive essas mechas perto da orelha mais esticadas. Quem passa por isso, me conta aqui nos comentários. Eu sei que muitas pessoas passam por isso também. E aí, agora, ela quase que fica lisa. Olha isso aqui, gente, sério. Eu não fiz nenhum coque, eu não prendi o cabelo. Isso aqui é do jeito que o cabelo tá. Aí, às vezes, eu vou e tento dar uma revitalizada e tal. Mas, ó, eu finalizei o cabelo ontem, não prendi, não fiz coque, não fiz nada. Então, isso aqui é realmente como o cabelo tá. Aí, tem até umas mechinhas aqui perto da nuca, também com quase que lisas na raiz, né? Aqui, tá vendo? Como eu falei, sem coque, sem fazer nada. Se vocês forem ver vídeos antigos, vocês vão perceber que essa parte aqui do meu cabelo, ela sempre foi mais aberta e que agora, né, tem parte que fica até meio lisa. Lisa assim, né? Modo de dizer, meio ondulado, né? Porque liso, fica. Aí tem umas mechinhas que são mais assim. E é engraçado porque aqui, ó, às vezes dá pra ver em algumas mechas a diferença, né? O cabelo aqui na raiz, ele tá mais aberto, que dá a entender que é o cabelo novo, né, que cresceu na gravidez. E aqui, olha a diferença. E aqui o cachinho mais fechado, ó, menorzinho, de antes. E tá com umas pluminhas brancas da gelatina que eu falei com vocês. Mas enfim, vendo a diferença? Olha isso. Dá pra ver. Essa aqui deu pra ver bem, gente. Deu pra ver mesmo, ó. Então, o cabelo acabou ficando assim, esta mistura. E aí, se vocês me perguntarem, Ana, qual é o seu tipo de cabelo agora? Sinceramente, eu ainda não sei dizer. Inclusive, tem um vídeo aqui no canal sobre tipos de cabelo, tá? Vou deixar o link aqui embaixo. É um vídeo até bem antigo, mas muito bom, muito didático. Olhem a raiz, gente. Então, realmente, eu não sei dizer atualmente qual o tipo do meu cabelo. Aí, eu quero saber de vocês. Me contem aqui nos comentários qual vocês acham que tá sendo o tipo do meu cabelo no momento. O jogo virou, não é mesmo? Vocês sempre me perguntam, Ana, eu não sei o tipo do meu cabelo. Agora eu pergunto pra vocês. Joguei pra vocês agora. Tem umas mechas assim, bem aleatórias. Aí já outras assim. Agora eu vou colocar aí pra vocês rapidinho algumas cenas do meu cabelo antes de finalizar, né? O meu cabelo sem creme, pra vocês verem como fica. Ele continua ficando parecendo uma nuvem, sabe? Bom, gente, então é isso. Eu amei gravar esse vídeo pra conversar com vocês sobre isso, pra mostrar mais como tá o meu cabelo no momento. Vou até dar um giro agora pra finalizar. E é isso. Me contem aqui quais os próximos vídeos de cabelo vocês querem ver aqui no canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!